dona Neuza, daqui a pouco ele vai falar só assim, a tocha! A tocha de Renato tá bom! Tá bom! Cadê Teteu? Daqui a pouco dona Neuza vai Viva gritar Teteu! Daqui a pouco dona Neuza vai gritar, daqui a pouco dona Neuza grita, Renato, a tocha! A tocha! Ela vai botar o fogo! Aí, tá começando a pegar esse negócio aí, tá ficando bom. Tá ficando bom. Bota mais um, pô, só esse. Quero ver quem vai pular fogueira, hein? Acabou o fogo, acabou o fogo. Dá uma pedrinha aí, gente! Acabou o fogueiro. A tocha, a tocha. A tocha. A tocha, Renato. Toma, Renato, a tocha. Fica aí, Pedrinho. Olha lá, Pedrinho. De novo. Só encaixar de Acabou, acabou. Essa da tira aí de bambu verde, tá ali. Bambu verde. Acordou, o bicho tava dormindo. De novo. Vai sair outro. Mais foguete. A tocha. A tocha. Agora. Aí, Renato. Agora vai. E dona Neuza grita, a tocha, Renato, a tocha!